Take one step adelante. Olla per la direita. Bend your knees. Olla per la esquerda. Bend at the waist. Olla per cima. Look al lado derecho. Olla per ti. Raise your arm. Olla. Bend your elbow. Vira-te de perfil. Look at your hand. Olha para trás. Draw an outline of your cuerpo. Olha para onde quiseres. Shake your hand. Respira. Touch your shoulder. Ela respirou fundo e saiu. Cross your arms. Voltou a entrar. Fix your shirt. Olha para um objeto fora do enquadramento e imita a sua forma. Shake your head. Toca num dos teus joelhos. Run. Toca na cara. Come back. Entra. Lie on your back. Sai. Cross your arms. Entra. Fix your shirt. Fecha os olhos. Look at lado derecho. Esconde os braços. Bend your knees. Olha para cima. Raise your arm. Mão. Bend your elbow. Mão. Look at your hand. Inverte a posição. Draw your cuerpo. Olha para os teus pés. Shake your hand. Abraça o teu corpo. Touch your shoulder. Silêncio. Run. Conta. Come back. Expande. Stop. Sai. Stand still. Entra. Say, if you see a zebra, stop. Para. Fix your hair and your shirt. Ela encontrou o amor da sua vida. Smile. Sorri. Turn away. Sai.